esse vídeo e ainda não me conhece, meu nome é Juliana, do canal Roteiro Pronto, e saí de Goiânia para Ubatuba para te dar as melhores dicas de viagem. Nesse vídeo eu vou levar você para conhecer as melhores praias, restaurantes e passeios de Ubatuba, e o melhor, com o preço de tudo. Se você quiser ficar por dentro das melhores dicas para aproveitar a sua viagem aqui em Ubatuba, fica ligado nesse vídeo e assista até o final. Início a mais uma viagem nesse canal. Estamos saindo de Ilha Bela com destino a Ubatuba. Só para vocês terem noção de distância, Ubatuba fica a mais ou menos 220 quilômetros de São Paulo, capital. Fica a 80 quilômetros de Ilha Bela. E um fato interessante é que Ubatuba é a última cidade de São Paulo antes do Rio de Janeiro e fica só a 70 quilômetros de Paraty. Pelo que eu pesquisei, Ubatuba não tem aeroporto, só tem uma pequena pista de pouso que recebe aviões de pequeno porte. Então, né, se você, assim como eu, não tem um jatinho ainda, pra chegar em Ubatuba você vai ter que pegar a estrada. Nós estamos indo de carro, nós locamos esse carro com a Rent Cars, como a gente sempre reserva. E o legal é que na Rent Cars você pode comparar o preço em várias locadoras. Você também tem a opção de parcelar em até 12 vezes. E você ganha cashback toda vez que você reserva um carro lá. Nós pagamos apenas R$ 82,00 na diária. E eu vou deixar aqui o meu link da Rent Cars na descrição do vídeo pra vocês. Hospedados no Caeté Suites, que é uma alternativa de hospedagem mais econômica e que fica a poucos metros da avenida principal de Ubatuba. Nós reservamos pelo Booking e eu vou deixar o link dessa acomodação na descrição do vídeo e também de outras hospedagens aqui em Ubatuba. E reservando com o meu link, você não paga nada mais por isso e ainda contribui para o crescimento do canal. Nós viemos no restaurante Quintal da Vila, que é super bem recomendado aqui em Ubatuba. E nós pedimos esse camarão na moranga, que é simplesmente maravilhoso. Um programa que não pode faltar na viagem de vocês aqui em Ubatuba é vir aqui na rua Guarani e visitar os restaurantes, as várias lojinhas que tem aqui na rua. E o legal é que a noite aqui é bem movimentado e bem iluminado também. Aqui em Ubatuba, principalmente para criançada, é conhecer o Aquário de Ubatuba, que fica aqui na rua Guarani. O ingresso para visitar o aquário custa R$ 50 por pessoa, mas eles também aceitam meia entrada e também trabalham com combos promocionais. Nós viemos conhecer a feirinha de artesanato aqui de Ubatuba. Ela funciona todos os dias, mas hoje tem muitas lojinhas fechadas, não sei se é porque já tá mais tarde. E aqui vende muitas bugiganguinhas, vende também coisas de artesanato. Então é um lugar bom pra vir, pra comprar presentes pra família. E o legal aqui é que a feira ela é coberta, então dá pra você vir mesmo em dias de chuva. Gigantesca, que tem muitas coisas com preço bom. Vou mostrar pra vocês, olha aqui, ó, essas panelas de barro, ó, tá de R$ 35, ó, joguinho americano, 7 peças por R$ 30, ó, R$ 5 o eminha de geladeira,
Olha aqui, R$25 esse item decorativo aqui. Na verdade, aqui tá falando que é 20. Olha só. Muito barato as coisas aqui. Ó, R$5 essas conchinhas aqui, ó, de lembrancinha. Bom dia! Primeiro dia começando aqui em Ubatuba. E hoje nós vamos fazer um tour pelo litoral sul. E eu vou levar vocês para conhecerem praias incríveis. E hoje o dia amanheceu lindo, super ensolarado, mas vocês precisam saber um pouco sobre o clima de Ubatuba antes de começar a organizar a sua viagem para cá. Ubatuba recebe um apelido carinhoso de Uba-chuva, então eu falei que vocês já têm uma noção que as chuvas por aqui são bem frequentes. E segundo os dados climáticos, os melhores meses para viajar, né, com menor probabilidade de chuva é abril, maio, e outubro, setembro e outubro. Nós estamos viajando em novembro, que é um mês que tem muito sol, mas também tem muita chuva, né? Que dá aquelas pancadas de chuva. Então vamos ver o que, que essa viagem está reservando pra gente. E outra coisa também, além do clima, você precisa ficar atento antes de vir pra Ubatuba com relação aos feriados prolongados, às férias, porque nesses períodos a cidade fica muito lotada, os preços aumentam, fica difícil se locomover na cidade, fica difícil encontrar estacionamento. Então se puder, evite viajar nesses períodos pra Ubatuba. Agora nós viemos para a praia do Mingas Dias e para acessar essa praia você pode entrar por um condomínio fechado ou você pode deixar o carro em algum estacionamento ali perto da Praia do Lázaro e vir caminhando da Praia do Lázaro. Quando você chega na Praia do Lázaro, é só você pegar o canto direito da praia, que aí você encontra a trilhinha para chegar até aqui. E é super tranquilo, a trilhinha é asfaltada praticamente, né amor? Trilhinha asfaltada, na sombra, rapidinho. Aí a gente procurou uma sombrinha aqui. Colocou as coisas aqui, umas cangas, e vamos passar algum tempinho aqui. Em dias normais, durante a semana, a praia do Mingas Dias é bem deserta, não tem quiosque, barracas, mas hoje como é final de semana, né, domingo, a praia tá cheia, né, tem algumas barracas, algumas tendas e tem uma galera aqui brincando. Próximo dessas praias, sempre tem alguns estacionamentos cobrando, mas também tem muito lugar para você poder deixar seu carro, principalmente se você chegar cedo. Se você chegar cedo, a probabilidade de encontrar mais vagas disponíveis é maior. Da Praia do Lázaro, nós viemos aqui para a Praia do Sununga, que tem uma característica bem diferente das outras praias, porque o mar aqui é bastante agitado. Inclusive, não é um mar recomendado para banhistas, e por isso aqui fica até salva-vidas disponível. E essas três praias dá tranquilamente para ser combinada no mesmo dia, que é a Praia Domingos Dias, a Praia do Lázaro e a Praia do Sununga, porque elas ficam lado a lado. Mas o destaque mesmo da Praia do Sununga é a Gruta que Chora, que é uma caverna em formato de funil que tem parede de segmentos vulcânicos. O mais interessante é que a água nascente que passa por cima da gruta cai do teto e escorre pelas paredes. E por isso que ela recebe o nome de Gruta que Chora. E a gruta é super requisitada e rende fotos incríveis. E pra quem quer ficar aqui na Praia do Sununga, aqui tem alguns quiosques, barzinhos. Então é uma praia que tem estrutura para passar o dia. E antes de ir para a praia, nós passamos aqui na Padaria Integral, que tem umas boas opções de lanches e café da manhã. Então é um bom lugar para você vir e depois ir para a praia. Sair para jantar porque eu passei muito mal, e olha que eu sou zero frescura com alimentação, geralmente não passo mal nas viagens, mas ontem, meu Deus, fiquei a noite toda dentro do quarto. Mas enfim, mais um dia começando aqui em Ubatuba e hoje nós vamos explorar o litoral norte, que é onde tem uma das praias mais incríveis de Ubatuba, então bora lá comigo! Thank you.
começar o nosso roteiro hoje pela Praia do Félix. E para chegar aqui é muito simples, é só você entrar por um condomínio e ao final desse condomínio você já vai encontrar vários estacionamentos. Aqui hoje tá tendo a cobrança da Zona Azul. Eu vi que embaixo a temporada eles não cobram, a gente tá no final de novembro. Mas a gente deixou um estacionamento privado mesmo, porque lá tem pelo menos ducha, né? Na Zona Azul eles cobram 20, no estacionamento privado estão cobrando 30 reais. Eu particularmente achei o mar aqui na Praia do Félix bastante agitado, não sei se é o dia, o tempo tá meio fechado. E o legal dessa praia é que se você pegar a direita dela, você vai pra Praia do Português, né, que é uma praia bem famosa aqui. E se você pegar a esquerda, você vai pra Praia das Conchas. Agora a gente tá indo pra Praia do Português. Acabou que eu não fui na Praia do Português, mas o meu marido foi. Eu não consegui chegar até lá porque hoje o mar tá muito mexido e o caminho que leva até a Praia do Português, ele é cheio de pedras e água também. Então, como as ondas estão bem altas, né, tem alguns trechos ali que fica bem difícil de passar. Como o mar tá mexido, né, a praia não tá tão bonita como ela geralmente é e também não tem sol, então vocês não conseguem ver, né, a real cor daquele mar quando o clima tá legal. Meu Deus do céu! Simplesmente começou a cair a maior chuva na Praia do Félix. A gente teve que sair correndo e nós não vamos conseguir seguir o roteiro que a gente tinha planejado, né? Que é conhecer a praia e a ilha do Prumirim. Vamos ver se amanhã a gente consegue ir lá. Fica aí a dica pra vocês. Faça um roteiro de viagem bem flexível, porque o tempo aqui é muito imprevisível. Ó, a gente veio aqui na pizzaria e eles trouxeram esse tantão de azeite pra gente experimentar. Esse daqui, inclusive, tá entre os 30 melhores do mundo. Vamos ver se esses azeites são bons. Eu não comi porque meu estômago ainda não tá 100%, mas ele comeu a pizza e ele vai dar a opinião dele. Muito boa. Compensa. Compensa demais. Ele é o maior viciado em pizza. Lá em Goiânia a gente come muito numa pizzaria que chama Casa São Paulo. Ele fala que não tem pizza melhor que a Casa São Paulo. E hoje ele achou uma pizza tão boa quanto a da Casa São Paulo. Feliz igual pinto no lixo. Mais um dia começando aqui em Ubatuba. E hoje nós vamos conhecer a ilha do Prumirim. Era pra gente ter conhecido essa ilha ontem, mas como vocês viram, né? Choveu bastante aqui. E a dica que eu dou pra vocês, observando como é que é o clima aqui, geralmente o dia começa ensolarado e aí à tarde começa a chover. Então, façam tudo que vocês têm pra fazer pela manhã, porque aí se chover à tarde, vocês não perdem nenhum programa. Ó, nós deixamos esse carro nesse estacionamento, que é bem na entradinha pro restaurante Jandu. O dia todo aqui, uma boa opção de restaurante é o restaurante Jandu, que fica aqui na Praia do Prumirim, e é um restaurante super bem avaliado e bem recomendado aqui em Ubatuba. Ao lado desse restaurante Cantinho da Lagoa, tem esse lago aqui super bonito. Inclusive, eu acho que ele chama Cantinho da Lagoa por isso mesmo. Pra quem vem pra praia do Prumirim e quer ir pra ilha do Prumirim, que é aquela ali, você pega um desses barquinhos e ele vai te deixar lá. Lá você fica o tempo que você quiser e aí quando você quiser voltar, você liga pro barqueiro e ele te busca. Eu tô com muito medo de entrar nesse barquinho com o mar desse jeito. E o medo desse barco virar? Aqui não tem restaurantes, mas aqui tem alguns quiosques que vendem algumas opções de comidinhas e bebidinhas, mas quando você vier pra cá, você pode trazer a sua sombrinha de praia,
cadeira, cooler, comidinhas, então é um bom lugar para vir e passar o dia todo. Aí aqui, ó, já tem essas tendinhas que ficam montadas, aí você pode vir e deixar suas coisas aqui embaixo. Chegando na ilha, você pega uma trilhinha pro lado direito e você encontra aqui essa piscina natural mais incrível do mundo. Primeira cidade do hemisfério sul que recebe os primeiros raios de sol do verão. Agora nós viemos aqui no Farol, que é bem pertinho da feirinha de artesanato. E é um bom lugar para vir no final do dia, para apreciar a vista. Sabe aquele passeio que você está super ansiosa para fazer e fica sonhando por vários dias? Pois é, tô fazendo esse passeio hoje, que é o passeio de Ilha das Couves. E como é que funciona esse passeio? Tem vários barcos e lanchas saindo de diversas praias de Ubatuba, mas a rota mais tradicional é saindo de Pissinguaba. Então a gente pegou nosso carro, foi pra Pissinguaba, e em Pissinguaba a gente pegou um barco que é super rapidinho, 10 minutinhos a gente já chega aqui na ilha. Os barcos, eles saem em 3 turnos, é 8 horas, 11 horas da manhã e 2 horas da tarde. Nós pegamos o barco saindo às 11 horas da manhã e nós não compramos com antecedência. Nós compramos lá na hora mesmo, porque a gente não sabia a condição climática, então a gente deixou para comprar no dia. Agora a Ilha das Couves tem novas regras de acesso. Então aqui só pode ficar 177 visitantes por turno e você só pode permanecer por no máximo 3 horas. Então como nós chegamos às 11 horas da manhã, a gente só pode ficar até às 2 horas da tarde. Aqui tem duas praias para você ficar. Você pode ficar na praia menor, que é a praia que a gente chega, mas ela não é tão interessante assim, porque é a praia por onde chegam os barcos, então a movimentação por lá é um pouco grande. E também tem a praia maior, que ela é bem grandona e por aqui a movimentação de barcos não é tão grande, então é uma opção melhor para a gente curtir. E já aproveita e curte esse vídeo e se inscreve no canal. E se quiser me acompanhar mais de pertinho, me siga também lá no Instagram, que tem várias dicas de Ubatuba e Ilha Bela. É @roteiropronto_oficial. Eu não tive muita coragem de encarar não, mas meu marido fez um mergulho de cilindro. O mergulho dura uma hora mais ou menos e custa R$350 por pessoa.
como a vida marinha na ilha é bem abundante, dá pra ver muitos peixinhos diferentes e até a raia. Finalizamos o passeio, eu tô voltando assim, ó, acabada. Mas, gente, o passeio vale super a pena. Quando vierem pra Ubatuba, vocês precisam incluir no roteiro de vocês. A ilha é linda. E olha que hoje não tava nem um dia muito ensolarado, assim. Mas com muito sol, fica ainda mais incrível. Vale super, super a pena. É hora de dar tchau pra vocês. Espero que vocês tenham curtido todas as dicas que eu dei nesse vídeo. Se tiver ficado com qualquer dúvida, comenta aqui nesse vídeo ou me manda lá no Instagram que eu respondo todo mundo. Beijo, espero vocês no próximo vídeo no canal.